é isso aí, pessoal. A estilização hoje dessas aleias foi concluída. Gostei bastante do resultado. Tá cada vez ficando mais fino o trabalho, a formação da copa. E é isso aí. E ela está cheia de botões de flor. Quando ela emitir as brotações, eu vou fazer um review aqui, uma ação de review das minhas plantas.